Bom, uma boa noite a todos. É um prazer contar com a presença de vocês em mais um dia de eventos, em mais um dia do nosso ciclo de palestras, As Marcas de Proveniência Bibliográfica e a Cultura Material, uma realização do grupo de pesquisa e estudos sobre patrimônio bibliográfico e documental. Eu sou Thiago Cirne e estarei aqui mediando, né, nessa oportunidade. Duas palestras muito especiais. Nós estamos na 14ª sessão, as palestras 20 e 21. A primeira palestrante de hoje é Ana Roberta Tartaglia, e ela vai conversar conosco sobre as marcas de proveniência bibliográfica na coleção de obras raras e especiais da Casa de Oswaldo Cruz. Eu vou ler aqui o currículo da Roberta. Bacharel em pintura pela Escola de Belas Artes da Universidade Federal do Rio de Janeiro, com especialização em design têxtil pelo Senai CETICT e pós-graduação em preservação de acervos de ciência e tecnologia pelo Museu de Astronomia e Ciências Afins. Também é mestre pelo Programa de Pós-Graduação em Preservação e Gestão do Patrimônio Cultural das Ciências e da Saúde, pela Fundação Oswaldo Cruz. Atualmente, chefia o serviço de conservação e restauração de documentos do Departamento de Arquivo e Documentação da Casa de Oswaldo Cruz Fiocruz. Então, Ana, você terá mais ou menos aí 30 minutos para fazer as suas exposições. Lembramos a todos que as perguntas serão encaminhadas, né, via chat e todos terão oportunidade ao final das duas palestras dessa noite. Então, Ana, um prazer ter você aqui conosco. Fique à vontade. Boa noite a todos, boa noite, Thiago. Muito obrigada pela introdução. Primeiramente, quero agradecer a todos os organizadores desse ciclo tão abrangente e tão enriquecedor. Vamos lá, deixa eu compartilhar aqui a minha apresentação. Vamos ver se vai dar certo. Ok, todos vendo já? Posso prosseguir? Tiago, tá vendo a apresentação? Tá ok? Pode prosseguir, Ana Roberta. Está Tá ótimo. ok, muito obrigada. Deixa eu tirar esse avisinho aqui. Bom. Não estou conseguindo passar. Foi. Eu vou desligar a minha câmera para facilitar a visualização. O meu trabalho, ele não é focado em marcas de proveniência. Como vocês vão poder ver, ele foi. As marcas de proveniência que eu vou apresentar aqui, elas apareceram em meio a outro estudo que eu estava fazendo com a coleção de obras raras e especiais da Casa de Oswaldo Cruz. Não estou conseguindo passar. Vamos ver se vai. Eu não estou conseguindo passar. Alguém pode me ajudar? Tomar o controle. Ah, obrigada, Fabiana. Na hora que a gente testa, dá tudo certo, mas é assim mesmo. Ó.
Ok. Então, o trabalho que integra esse ciclo de palestras, ele originalmente é parte da dissertação de mestrado defendida no Programa de Preservação e Gestão do Patrimônio Cultural das Ciências e da Saúde, em 2018, que teve como objeto de pesquisa as encadernações da coleção de obras raras e especiais da Biblioteca de História das Ciências e da Saúde, a BHCS. A biblioteca guarda e dá acesso ao acervo bibliográfico especializado da Casa de Oswaldo Cruz, e a coleção de obras raras especiais abriga parte dos livros que pertenceu aos primeiros cientistas da Fundação Oswaldo Cruz, possuindo títulos que abrangem desde o século XVII ao século XX. O estudo foi realizado entre 2016 e 2018 e teve como finalidade identificar, descrever as encadernações dessa coleção dos livros produzidos entre 1664 a 1899, fornecendo informações sobre estilos, características materiais e decorativas e estruturas de produção artesanal e industrial. A intenção era refletir sobre os processos de conservação e restauração a que a coleção era submetida, pensando nos desdobramentos das ações de intervenção de restauração e seu impacto sobre o acervo, na medida em que um dos tratamentos de conservação frequentemente solicitados nos projetos de restauração era a reencadernação. A imagem que ilustra esse slide é uma encadernação estilo Cambridge Panel, muito característica do século XVIII, e essa é única na coleção. O livro é de 1730 e possui um ex-libris que será apresentado mais adiante. Por favor, pode passar. Reencadernação ainda é, entre muitas aspas, um dos tratamentos de conservação mais utilizados para livros em várias bibliotecas e propicia a substituição da encadernação danificada por uma nova, geralmente com a eliminação da original. No caso das marcas de proveniência, essa troca prejudica a história da obra, pois grande parte das marcas continua a ocorrer nas encadernações costuma ocorrer nas encadernações dos livros. E quando as marcas são transferidas para a nova encadernação, apesar de gerar um deslocamento temporal estético que compromete a fruição da obra, garante, de certa maneira, a sobrevivência das marcas. A restauração de itens bibliográficos raros e especiais deve ser muito criteriosa para não encobrir ou mesmo eliminar vestígios importantes da história das obras, tais como as marcas de procedência, em particular, de instituição, de estabelecimento comercial, os selos, os sinetes, os carimbos, as etiquetas, ex-libris, os superlibros, tanto de proprietários, quanto de encadernadores, quanto de livreiros. No caso do meu estudo, marcas como estas foram muito importantes para ajudar a determinar a idade ou o período em que as encadernações foram produzidas, se eram contemporâneas às edições dos volumes, ou se forem encomendadas posteriormente pelo livreiro, pelo editor, pelo proprietário ou pela própria biblioteca. Na biblioteca, o modelo adotado para reencadernações é a minha encadernação com lombada em específico, com lombada em tecido específico para encadernação, cor bege e cobertura em escarpele vinho. A lombada é lisa, com um pequeno rótulo com título e autor gravados em douração. A orientação que a biblioteca faz nos casos de projetos de restauração que são feitos fora da instituição é que sejam transferidos para a nova encadernação as marcas e os ex-libris, como por exemplo vocês podem ver nessa imagem, um ex-libris do Oswaldo Cruz. A questão que se forma a partir dessa prática é que a fruição que se teria com o objeto original fica comprometida, ainda que permaneça o registro. Em alguns casos, como no exemplo, ainda há a edição da etiqueta do restaurador, que acrescenta uma nova camada de temporalidade e de informação. Pode passar, por favor. Como o objetivo do estudo era a produção de conhecimento sobre as encadernações do acervo bibliográfico da COC, para apoiar a tomada de decisões no campo da preservação e sensibilizar gestores e conservadores de acervos
a respeito de cuidados com itens bibliográficos para além de sua capacidade informacional. Nesse processo, as marcas de proveniência ficaram bem evidentes ao longo da pesquisa e trouxeram surpresas, como o Ex-Libris de Oswaldo Cruz, que revelou ter mais de uma versão na coleção, e várias outras marcas, como assinaturas, carimbos e desenhos, como veremos adiante. Uma das grandes dificuldades de empreender uma pesquisa sobre marcas de proveniência é a sua quase apagada presença nas catalogações das bases de dados disponíveis aos pesquisadores. Muitas das marcas apresentadas aqui foram agradáveis surpresas no caminho de outra busca, mas que agregaram enormemente à pesquisa e ao valor das encadernações. Essa imagem que vocês veem é uma folha, a imagem de uma folha de guarda de um livro de 1686, cuja encadernação flexível em pergaminho é a mais antiga da coleção. Ela está aqui exemplificando o poder de comunicação que o objeto original tem. Aqui, a fruição é possível através da aura que todos esses elementos emanam juntos. O ex-libris, a etiqueta, a assinatura e as inscrições de diversas épocas. Pode passar, por favor. Visando facilitar o acesso à informação sobre a coleção, a pesquisa foi centrada na produção de dados e utilizou como principais ferramentas de sistematização o inventário e o catálogo. Ao longo da pesquisa foram desenvolvidas as seguintes etapas: realização de um inventário de encadernações das obras raras do período de 1664 a 1899. Foram 182 obras analisadas nesse processo. A seleção de 30 obras desse inventário para a elaboração do catálogo descritivo e ilustrado das encadernações. O catálogo online está em produção e eu vou falar um pouco mais dele adiante. O diagnóstico de conservação dos livros selecionados para o catálogo e acondicionamento especial desses livros em caixas Solander. Isso está em andamento. E a proposta para a disponibilização dos diagnósticos em um campo na base de dados da biblioteca, com acesso apenas para os gestores, essa proposta ainda está em estudo, porque a biblioteca recentemente trocou a sua base de dados. E eu acho que caiu novamente a minha... Ah, voltou. Pode passar, por favor. Bom, agora propriamente vamos falar sobre as marcas que eu encontrei nesse processo, né, da pesquisa. Quando o inventário das encadernações foi realizado, nós atentamos para todas as marcas de proveniências existentes e, para um maior entendimento por parte dos leitores, fizemos uma distinção entre o que era marca de propriedade e marca de circulação, como as dos estabelecimentos comerciais, por exemplo. Dentre as várias marcas de propriedade coletadas na coleção, tem destaque as de Oswaldo Cruz, que possuía várias maneiras de marcar seus livros, sendo os ex-libris os de maior ocorrência. O resultado revelado em seus livros foi surpreendente e comprova a existência de 3 versões do famoso ex-libris. No quadro está a relação das marcas pertencentes a Oswaldo Cruz. As categorias sinalizadas com um asterisco identificam os tipos de marcas encontradas em livros do século XX, portanto, fora do escopo do estudo proposto, mas que entraram no estudo porque eram muito interessantes para se verificar a diversidade, né, de tipos. Pode passar, por favor. No estudo realizado, consideramos a versão 1 como a mais antiga e contemporânea ao produtor. A confirmação dessa ideia veio através de uma doação realizada por familiares de Oswaldo Cruz ao Departamento de Arquivo e Documentação, onde eu trabalho. Essa doação aconteceu em 2017, em que recebemos vários exemplares desse ex-libris, ainda envoltos na embalagem original da Maison Esther, em Paris, onde foi produzido. Tem uma imagem aí à direita inferior desse papel de embalagem.
Outras duas versões podem ter sido produzidas após a morte do cientista por encomenda da Biblioteca de Manguinhos, porém essa é uma suposição, sendo necessária uma investigação mais aprofundada para confirmação. Olá. Caiu do... A versão 1 é uma gravura em metal, executada por Stern Graveur em Paris, casa comercial existente desde 1836, existe até os dias de hoje. E é um exemplar clássico e que consta em muitas coleções de ex-libristas. Pode voltar, por favor? Voltar um? Isso, muito obrigada. É existente em muitas coleções de ex-libristas e descrito também em vários livros sobre o assunto. O segundo caso, a versão 2, é uma xilogravura, que possivelmente executada no Rio de Janeiro, sem autor conhecido e sem datação. Porém, cabe ainda uma investigação sobre sua origem. Alguns afirmam que essa versão pode ter sido produzida também pela Maison Ster, e é importante salientar que a assinatura da execução da gravura somente aparece na versão 1. As demais versões não apresentam essa indicação de origem. De todo modo, a matriz xilográfica faz parte do acervo do Museu da Vida e essa é a imagem que vocês veem aí no canto direito superior. De todo modo, ainda foram encontrados o que denominamos de mini ex-libris, idênticos à versão 2, normalmente colados nas lombadas dos livros e nas páginas de rosto. O terceiro caso também é uma xilogravura em tudo idêntica à versão 2, diferindo apenas na grafia OG Crucis. O Biratã Machado informa que o grande sanitarista teve ainda outro ex-libris, abre aspas, desculpe, gravado no Rio de Janeiro, idêntico ao primeiro, apenas com o nome latinizado, OG Crucis, em vez de Oswaldo Cruz, OG Cruz, fecha aspas. Apesar das similaridades, não percebemos a versão 1 idêntica às demais, como afirma o autor. O desenho das corujas difere e por ele podemos dizer até mesmo que se tratam de espécies diferentes. Talvez na execução das versões 2 e 3, o gravador tenha querido homenagear uma espécie brasileira, como a coruja orelhuda, conhecida como jacurutu. Meu primeiro contato com a versão latinizada ocorreu através do livro de Stella Maris Bertinazzo, em que figura na coleção da Universidade de Brasília essa versão. Desde esse contato, eu torci para encontrar um exemplar na coleção e encontrei apenas um, mas está aí, pelo menos eu encontrei na nossa, replicado na nossa coleção. Pode passar, por favor. Outras marcas encontradas foram sinetes, carimbo, assinaturas e até um superlivro. O primeiro sinete, a versão 1, traz o nome Oswaldo e a divisa Saber, Esperar, Poder e Querer em formato circular. O mesmo desenho possui também uma versão impressa em azul, utilizada em papéis de carta. O segundo sinete, a versão 2, traz emblema composto por uma cruz de malta e ramos de lírios. Nós encontramos tanto em forma de relevo seco nas páginas de rosto, quanto gravada em douração na lombada de livros. O sinete faz parte do acervo museológico também. O superlivro parece ter sido gravado a seco por meio de pequenos pontos sobre o couro da capa posterior de um livro do século XX, de maneira amadora. O desenho representa uma coruja ladeada por duas tochas em cima de um círculo, a maneira de uma coroa de louros, em cujo centro está o desenho de um livro. A sua capa está escrito Ex Libris e Oswaldo. Notem que o desenho do nome tem a mesma composição desse doodle que eu encontrei, que está em destaque aqui no slide. Ele foi encontrado muito tempo, algum tempo depois da minha pesquisa, por isso que não entrou na dissertação. Mas eu achei muito interessante. Pode passar, por favor. Outras marcas de propriedade encontradas durante a realização do inventário da coleção de obras raras estão descritas nesse quadro, juntamente com as quantidades existentes. Essa seleção de ex-libris que eu trouxe aqui nas imagens, com exceção do ex-libris de Earl de Uhlenburg, que é
tipográfico, né, e é do século XIX, todos os outros fazem parte dos livros que tiveram suas encadernações selecionadas para o catálogo. O Ex Libris de Arnold Lockhart pertence ao livro cuja encadernação eu apresentei lá naquele primeiro slide, a de estilo Cambridge Panel de 1730. Pode passar, por favor. A encadernação artesanal era muito solicitada até os fins do século XIX, e mesmo com a industrialização do processo, alguns artífices ainda resistiram e resistem até hoje, e atuam principalmente em edições elaboradas para artistas ou particulares, que ainda mantêm o gosto pela encadernação manual. Nesse caso, marcas como as de estabelecimentos comerciais e de profissionais são importantes para determinar não só se a encadernação é contemporânea à data de publicação do livro, ou se pode ter sido encomendada posteriormente pelo livreiro, editor ou mesmo pelo proprietário. Segundo Margaret Locke, autora canadense do livro Bookbinding Materials and Techniques, de 1730 a 1920, as primeiras etiquetas de encadernadores surgiram na França e Inglaterra, por volta de 1720, e a prática se tornou comum na virada para o século XIX, funcionando como uma publicidade dos serviços. No quadro, a quantidade das marcas de desencadernadores levantadas pelo inventário e uma seleção que mostra a sua aparência. Saber maiores detalhes sobre estes profissionais requer uma investigação mais dedicada sobre o assunto. Nesse estudo, embora apareçam apenas sinalizados, ficam como um apontamento, uma nota que merece ser guardada e explorada futuramente. Pode passar, por favor. No caso das livrarias, tanto as brasileiras quanto as estrangeiras, existem estudos que permitem conhecer muito além das etiquetas. No Brasil, o Biratã Machado foi o primeiro a se dedicar sobre o tema, assinalando sua importância com a afirmação, abre aspas, em sua humildade, as etiquetas mantêm viva a lembrança de livrarias desaparecidas, retratam aspectos curiosos do processo de comercialização do livro, desvendam práticas comerciais e hábitos sociais, técnicas promocionais, muitas vezes rudimentares, e até a receptividade ou resistência a conquistas tecnológicas. Fecha aspas. As livrarias brasileiras de maior incidência no inventário foram a Livraria Clássica de Nicolau Alves e a Livraria Luso-Brasileira de Lopes Couto e Companhia, ambas estabelecidas na cidade do Rio de Janeiro. Traziam em suas credenciais impressas. A etiqueta da Luso-Brasileira dizia: completo sortimento de livros acadêmicos, religiosos e literários, livros portugueses, franceses, latino, etc. Encarregam-se de qualquer encomenda para a Europa, preços razoáveis. A Nicolau Alves, por sua vez, investiu na venda de livros didáticos e afirmava em sua etiqueta: vendem-se nessa casa, por diminuto preço, os livros precisos para os colégios e academias. Essa última foi uma das casas comerciais mais importantes do período e que atravessou o século como um império. Outra citação de Machado, abre aspas, na década de 1880, Francisco Alves de Oliveira, sobrinho de Nicolau, ingressou no negócio que, sob sua direção, iria se expandir de forma extraordinária, criando a primeira rede de livrarias nacionais e tornando-se uma das maiores editoras brasileiras de todos os tempos, a Francisco Alves. Fecha aspas. As etiquetas de livrarias nacionais merecem, igualmente, mais estudos, pois além de contribuírem com informações sobre hábitos de compra e de leitura, são veículos através dos quais podemos perceber o modo de comunicação, estilos tipográficos e arranjos estéticos, e por fim, a própria evolução da indústria gráfica. Pode passar, por favor. O catálogo foi planejado para atender um formato acadêmico, né? Visto que fazia parte de um estudo orientado dentro de um programa de pós-graduação. No momento, estamos produzindo a sua versão web para disponibilizar no site da biblioteca.
A previsão é de que o catálogo Desencadernações da coleção de obras raras e especiais da Casa de Oswaldo Cruz, do século XIX, esteja disponível para consulta em 2021. A nossa previsão era esse ano, mas como encontramos outros livros que também precisam de fotografia, estudo, diagnóstico, nós tivemos que dar uma parada por causa da pandemia. Então, até o fim do próximo ano, acredito que a gente consiga colocar no ar o catálogo. A intenção é que o catálogo possa auxiliar a biblioteca e outras instituições, apontando a relevância do estudo sobre as encadernações, tanto para o patrimônio bibliográfico da instituição, quanto seu potencial como objeto de pesquisa, apresentando aos interessados no assunto caminhos para suas próprias elaborações e estudos. Pretendemos dar continuidade ao estudo, dessa vez com foco nas encadernações da primeira metade do século XX, replicando a mesma metodologia utilizada nessa pesquisa. Pode passar, por favor. As minhas considerações finais. As informações sobre o acervo de obras raras e especiais devem estar à disposição tanto da instituição quanto de seus gestores e conservadores e aos pesquisadores interessados, oferecendo elementos para futuras pesquisas no campo da encadernação, da preservação, da cultura material e das marcas de proveniência bibliográfica. Entre as prateleiras da biblioteca ainda há muito o que conhecer em meio a tantas obras com potencial para estudo e entendimento entre as mais variadas épocas. Investir no registro das marcas de proveniência em catalogações e bases de dados é um dos passos para ampliar o conhecimento sobre nossas coleções. Grupos de pesquisas voltados para a investigação do patrimônio bibliográfico brasileiro e a realização de eventos como este, para divulgação e exposição dos resultados de vários profissionais dedicados ao tema, são elementos que ajudarão a pavimentar a nossa estrada de tijolos amarelos. Pode passar, por favor? As referências e muito obrigada. Ana, muito obrigado. O seu trabalho certamente trará muitas contribuições. Eu fiquei aqui e a gente já percebeu o volume de perguntas, né, encaminhadas, e já a gente vai compartilhar essas perguntas ao final, discutindo não só a sua palestra, mas como a próxima palestra também, né, da Rosângela Coutinho, que eu vou ter o prazer de apresentar agora. Ao final, nós faremos as perguntas, ok? Muito obrigado. Bom, obrigada, nossa, Thiago. O prazer é todo meu. A nossa segunda fala é da Rosângela, intitulada Marcas de Proveniência Bibliográfica na Coleção Professor Celso Cunha. E irei ler agora o currículo da Rosângela, que é bibliotecária da Faculdade de Letras da UFRJ, membro do Comitê de Obras Raras e Coleções Especiais da UFRJ e responsável pela coleção especial Professor Celso Cunha. A Rosângela também é graduada em Biblioteconomia pela Universidade Federal do Maranhão, mestre em Conservação e Preservação do Patrimônio Cultural das Ciências e da Saúde, doutorando do Programa de Pós-Graduação em Letras Neolatinas na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Membro também dos grupos de pesquisa Laboratório dos Estudos Filológicos da UFRJ e Acervos de Memória da Ciência e da Tecnologia em Saúde da Fundação Oswaldo Cruz. Rosângela também é membro da REDARTE, que é a Rede de Bibliotecas de Arte do Rio de Janeiro. Prazer contar com a sua presença. Rosângela, igualmente, você terá aí 30 minutos para a sua fala e ao final faremos os apontamentos, os debates e também as perguntas. Boa noite a todos. Eu queria começar agradecendo a oportunidade, né, de apresentar esse trabalho e também parabenizar o grupo que tem feito, né, esse seminário, esses encontros, que tem muito contribuído, né, para o desenvolvimento, né, dessa área e nos ajudado, né, nesse processo de identificação
das marcas, né, que estamos todos em busca de nos aperfeiçoarmos e compartilhando das mesmas, né, dificuldades. Eu vou falar, eu vou pedir para passar o slide, que eu não estou com isso. Eu vou fazer, esse estudo ainda é uma análise preliminar, né? Aí comecei, nós fizemos o inventário, né, da coleção Celso Cunha, mas ainda estamos em fase de conclusão, porque na reta final veio a pandemia e nós tivemos que parar o trabalho. Então, as marcas que eu irei apresentar aqui, ainda foi o que nós conseguimos mapear antes desse momento, né, de isolamento social. Pode passar, então, o título das marcas de proveniência da coleção Celso Cunha, da Biblioteca José de Alencar, da UFRJ. Então, essa coleção, ela foi a biblioteca particular do professor Celso Cunha, e o Celso Cunha, ele foi, né, um bibliófilo, um filólogo, um linguista, um estudioso da língua portuguesa, que foi membro da Academia, né, Brasileira de Letras, foi diretor da Biblioteca Nacional, secretário, né, de Educação e Cultura do Estado da Guanabara, foi do Conselho Federal de Educação, do Conselho Federal de Cultura, do Instituto Nacional do Livro. E aí, no Instituto Nacional do Livro, eu queria fazer um destaque, porque quando ele esteve à frente do Instituto, ele foi da Prodelivro. E lá a preocupação era com a questão do estudo da patologia do livro. E na pesquisa de doutoramento da professora Ana Paula, da Escola de Belas Artes, né, da UFRJ, se descobriu que ele foi um SEG, né, ele foi um dos primeiros decanos, o primeiro decano da UFRJ, e quando participou das reuniões do SEG, defendeu a instituição de um instituto de conservação e restauração, né, na UFRJ, nos moldes, né, dos que existiam em Madrid, né, do que existiam em Roma. Então, isso foi uma das descobertas da professora Ana Paula, na sua pesquisa documental, da sua tese, né, de doutorado. Então, você percebe que essa preocupação com a conservação do livro estava presente, não só nos cuidados com a sua coleção, né, mas com a sua atuação profissional, quando esteve à frente deste instituto, do Prodelivro. E foi diretor da Biblioteca Nacional, e na sua atuação também se destacou, inclusive, participando, né, da organização da Feira do Livro, né, internacional, das primeiras. Então, sempre isso esteve, essa preocupação com o livro, com o estudo da língua portuguesa, sempre esteve presente, né, nas suas, não só na sua atuação acadêmica, né, mas também à frente dessas instituições. Aqui nessas imagens tem ele, essa primeira foto, é a foto dele na Biblioteca Nacional, e essa de baixo, nós temos inclusive essa roupa na coleção, porque essa coleção, ela também tem um acervo museológico e arquivístico, eu vou falar mais à frente, foi quando ele recebeu o título de doutor honoris causa, né, da Universidade de Granada. Alguém pode passar para mim, por favor? Eu não consigo passar. Obrigada. Então, essa coleção, ela foi comprada pela UFRJ em 91, ela custou US$550 mil na época, hoje, transformando para a nossa moeda, seria mais ou menos R$4 milhões, seria o valor dela. Então, ela reúne livros, periódicos, separatas, folhetos, medalhas, diplomas com decorações, né, prêmios, fotos, que descrevem essa trajetória acadêmica do professor Celso Cunha. Então, nós temos nesse espaço um acervo museológico, que é constituído por esse mobiliário que vocês estão vendo na foto do lado esquerdo, que é a estanteria com a mesa e a cadeira e a máquina de escrever que ficavam, né, na biblioteca do professor, né, que veio nessa compra, junto com o acervo bibliográfico e arquivístico, veio esse acervo museológico, além de mais duas poltronas que não estão aí, os vasos e a roupa indumentária que ele recebeu, o título de doutor honoris causa,
da Universidade de Granada, que está na foto anterior, que vocês viram, além do acervo arquivístico, que são essa parte documental dos títulos, das medalhas, né, de tudo, das condecorações e dos prêmios e fotos, né, que refletem a trajetória acadêmica do professor. Então, em 94, a coleção, desde que ela foi comprada até a sua inauguração, ela ficou mais ou menos quatro anos fechada na Faculdade de Letras, em situação inadequada de acondicionamento, esperando preparar a sala onde seria reproduzido, né, a biblioteca particular do professor, porque em uma das cláusulas contratuais dessa compra foi estabelecido que deveria ser reproduzido na Faculdade de Letras, a biblioteca do professor, tal qual como ela existia na casa do professor. Então, nesse período, foi constituída uma comissão que visitou a família, foi até a casa para identificar como essa coleção, como essa biblioteca estava disposta na casa do professor e como que seria feito essa mudança para a universidade, como seria feito essa ordenação, respeitando o que foi estabelecido, né, de se manter a ordem originária da coleção. E aí, nesse processo, como vocês sabem, as instituições públicas, elas nem sempre, né, têm problema dos recursos, então essa coleção levou 4 anos preparando para vir para esse espaço que vocês estão vendo das fotos, e nesse período passou-se por muitos problemas, né, de acondicionamento dessa coleção. E ela foi, essa mudança foi feita em 3 etapas, inicialmente, né, em 2 etapas, e uma terceira etapa já muito próximo já do período da inauguração, e sempre com vários problemas. Essa obra parou várias vezes, ou teve que se fazer licitação várias vezes, então isso tudo retardou o processo, né, de reprodução desse espaço. Então essa sala, ela foi concluída em 94, foi inaugurada uma questão pro forma. Em 95, na verdade, que ela foi aberta ao público, depois que ela já estava preparada para ser disponibilizada para consulta. E essa foi, deixa eu ver se tem, acho que tem mais fotos. Ela é uma... O professor Celso Cunha falava sempre nas suas entrevistas que eu tive acesso, que essa coleção, ela versava, né, sobre temáticas de interesse dele. Então, assim, é uma biblioteca especializada na área da filologia, da linguística, do medievalismo, da lírica medieval, da dialectologia, da literatura. Essa coleção, ela possui uma das maiores coleções de galego do Brasil, que a gente espera, ao final do inventário, né, disponibilizar, né, pro público. Gente, eu peço desculpa para vocês, eu fico com uma criança em casa, me perdoem. Desculpe, acabou de... Você pode mudar o slide para mim, por favor? Pode passar o slide, por gentileza? Então, aí essas fotos é do espaço, desse espaço, que tem essa prerrogativa de reproduzir a biblioteca do professor, tal qual como era na casa dele. Então, assim, o mobiliário é originário do professor, a ordem estabelecida nessa coleção é originária do professor, tanto é que essa coleção, ela não recebe um sistema de classificação, ela foi desenvolvido um sistema de número automatizado para que ela pudesse respeitar essa ordem originária. Então, foi desenvolvido exatamente para que essa ordem fosse respeitada. Então, ela recebe uma classificação diferente, né, das outras áreas da biblioteca, José de Alencar. Então, essa parte da primeira foto, que tem logo depois do balcão, é a parte que fica a coleção de periódicos, né? E essa parte da foto do meio, central, é onde nós temos as obras mais raras da coleção, é a que estão nesse escritório, nesse espaço. Você pode passar, por favor?
Então, o período de cobertura dessa coleção, né, ele vai, né, de 1533 a 1939. Ela, né, nós temos livros dela do século XVI até o século XX, mas um número significativo dessas obras, elas estão no, né, no, é, do século XX, como vocês podem ver pelos números. Né, ela tem, é, e aí, nas devidas condições de acondicionamento dessa coleção, ela está muito mais exposta aos perigos, né, porque ela não está nas condições adequadas, né, de guarda, e isso tem contribuído para o processo, né, de degradação a cada dia dessa coleção. Então, nós temos... É, obras que há alguns problemas que motivaram o estudo, né, da minha dissertação na Fiocruz, que foi, né, essa questão das condições inadequadas de guarda dessa coleção. Elas ainda permanecem, mas a gente tem buscado meios para resolver essas questões, mas ainda não conseguimos a maioria delas. É, pode passar o slide, por favor? Isso. Aí, desse quantitativo, nós temos mais de 12 mil títulos, que são primeiras edições, temos mais de 2 mil anotações manuscritas, que isso nós conseguimos mapear no inventário, né? 619 carimbos, 671 assinaturas e mais de 3 mil dedicatórias. E temos dentro desse quantitativo mais de 1.000, né, títulos que estão intonsos, né, que não tiveram os cortes ainda, que não foram cortados, né? E desse total, mais de 5.000 estão encadernados, né, com quantitativo de mais de quase 2.000 com guarda marmorizada, né, que dá um total de 21.602 livros. Isso é fora os periódicos, alguns que ainda não entraram, que precisam ainda ser registrados. E uma característica dessa coleção, como vocês podem, ela é uma coleção pouco anotada, ela observa, obedece essa ordem originária, e ela tem essa característica peculiar do professor, né, desse preciosismo pela beleza do exemplar, com as encadernações, né, em couro, né, de cabre, papel marmorizado francês, onde ele grafava o título e o autor em ouro, nas lombadas. Né? Então, essa é uma característica também dessa coleção. Pode passar, por favor? Senão não chego nisso. Agora eu vou mostrar para vocês algumas marcas. Como vocês, está muito inicial, né? Pode mudar, por gentileza? Então, essa é uma dedicatória do Carlos Drummond de Andrade ao Celso Cunha, onde ele brinca com essa característica, né, com essa beleza, né, pelo gosto apurado do professor pela beleza, né, do exemplar. Aí ele diz assim: Celso Cunha ama a nobre vestidura dos livros e faz bem. Livro é criatura, como gente merece ser tratado, com requintes de gosto e de cuidado. Né? Então, ele brincava, né, com essa questão. Pode mudar, tem uma outra também dele. Por favor. Essa também, né, que ele brinca com isso, né? Que surpresa ver o meu, né, pobre gerente metido nesta fatiota elegante, né, nas artes de Celso Cunha, ainda, né, ressaltando essa característica peculiar, né, da forma como ele encadernava, né, a sua coleção. Pode passar, por favor? Isso. Aí nós temos, destaquei algumas livrarias, né, essa... Faltou uma... Tem uma dedicatória do Mário de Sá Carneiro que não está aí, né? Está no anterior? Pode voltar se está no anterior? Eu tinha colocado uma dedicatória do Mário de Sá Carneiro, que ele fez a redação do jornal República, que foi fundado por Antônio José de Almeida, que foi um político que combateu a ditadura salazarista, e o Mário de Sá Carneiro tem esse livro na coleção, faz essa dedicatória, né, à redação desse jornal.
né, o Mário de Sá Carneiro, que foi um poeta representante do modernismo português junto com o Fernando Pessoa, que integrou, né, a geração de Orfeu, mas não apareceu, não sei se vai estar depois dessa da livraria. Essas livrarias, né? Essa livraria acadêmica é uma livraria centenária de Portugal que existe, né, desde 1912. E essa outra livraria, O Mundo do Livro, também, desde 1946, no Largo da Trindade, ela foi de um livreiro chamado João Rodrigues Pires, que faleceu ano passado, em outubro do ano passado. E esse outro selo dessa outra livraria é uma livraria em Santiago de Compostela, que existe desde 1971. Pode passar, por gentileza? Acho que meu tempo está quase acabando. Isso. Esse ex-libris é um dos ex-libris, assim, eu consegui identificar a ilustração, mas não consegui identificar ainda quem pertenceu. Inclusive, se alguém já souber e quiser compartilhar comigo essa informação, eu agradeço. No final da apresentação tem o meu e-mail. Essa é uma ilustração, né, de, perdoe-me o italiano ruim, né, Vittorio Zonca, que era um engenheiro, escritor italiano, escreveu o Teatro de Máquinas, né, em 1607, mas eu não consegui, consegui identificar a ilustração, existem umas letras, mas eu não consegui identificar a quem pertence. Vocês conseguem ver, tem um J, um B, mas eu não consegui identificar a quem pertenceu os sete livros. Só o responsável pela ilustração. Você pode mudar, por favor? Pode passar para o próximo, por gentileza. Isso. Esse é do Ricardo Xavier, né, da Silveira. Não, o antes. Volta um, por favor. Pode voltar um, por gentileza. Isso. Esse é o Ricardo Xavier da Silveira, que é mais conhecido, né, que ele foi um bibliófilo que pertenceu à Sociedade dos 100 Bibliófilos do Brasil. O seguinte, por favor. É o ex-libris seguinte. Pode passar, por favor? Isso. Então, ele... É. Então, o anterior, o ex-libris anterior, pode voltar... Está muito lá na frente. Pode voltar, por gentileza. Tem esse outro que também nós identificamos, que é do Rafael Maria Rúdio, da cidade, né, que é de Portugal, né, de Simões, é uma região, é uma cidade perto da região do Alentejo, ali em Évora. Esse é da Sociedade Brasileira, que eu falei para vocês, dos 100 Bibliófilos do Brasil. Esse é mais conhecido, o Ricardo Xavier da Silveira. Ele, inclusive, foi um dos fundadores do Jockey Club, então, serão dos empresários que integravam a sociedade. O seguinte, por favor. Pode passar, por favor. Isso. Esse é o que eu estava comentando com vocês, que é de Portugal, né, uma cidade chamada Estremoz, e é perto de Évora, e ali, né, na região do Alentejo. Pode passar, por favor. É um Rafael Maria Rojo, o ex-libris. O seguinte, por gentileza. Esse ex-libris, ele pertenceu a Álvaro Simões Correia. Não, o anterior, por favor. Volta, por gentileza. Isso. Esse é do Álvaro Simões Correia. Esse não, o outro. Não tá ficando. Ele é o seguinte a esse que apareceu. Isso, esse. É do Álvaro Simões Corrêa, que era um médico do Rio de Janeiro. Esse ex-libris, ele é de autoria do Alberto Tilde, ele foi um egiptólogo russo, mas ele também é considerado o primeiro egiptólogo brasileiro, porque ele foi radicado, né, no Rio de Janeiro, ele foi cientista do Museu Nacional, e ele ficou 20 anos trabalhando como conservador do museu, e um grande divulgador da coleção, né, de egiptologia. Pode mudar, por favor? Isso, esse é o ex-libris, né, do Bernard Coutier. Ele era um linguista francês, né, que estudava línguas ameríndias, especializado na área de semântica, na língua francesa, espanhola e na área de filologia românica. Então, tem alguns livros que tem o ex-libris, né, dele na coleção. Esse não é o único, tem vários. Pode passar, por gentileza.
Aqui é só para mostrar para vocês algumas marcas, como era uma coleção pouco anotada, e o professor não gostava de anotar na coleção, então era assim, muito pequeno, muito sutil, não tinha, né, muita coisa rabiscada na coleção. Pode passar, por favor. Pode até ir por causa do tempo, que eu acho que vocês ainda têm um tempo. Isso é só para mostrar para vocês algumas, né, tentativas que a gente, às vezes, encontra nas coleções de apagamento. Pode passar, por favor, porque vou deter no último. Pode passar, por gentileza? Isso, para mostrar que houve um apagamento de umas marcas. Pode mais à frente. Aqui algumas, aqui eu vou fazer para vocês as assinaturas. Inclusive, essas assinaturas, as dedicatórias, elas estão sendo objeto de estudo na minha tese de doutoramento. Eu estou contando com o auxílio do apoio do LabFio e do professor Leonardo Marco Túlio, né, que estuda a área da paleografia, que ele tem me ajudado na identificação dessas assinaturas, né, da leitura dessas assinaturas e das dedicatórias. Então, nós temos feito esse trabalho em parceria. Pode ir para frente, por favor. Agradeço até ao professor aqui, publicamente, pela orientação, identificação. Mais à frente, que aí não vai ter tempo de... Quero ir para o outro, o último, senão não vai dar tempo. Pode passar, por gentileza. Isso, chegou aí. É porque eu queria me deter nesse caso. Porque o que acontece? Essa coleção, esse carimbo, é da biblioteca do Francisco Ramos Paes. Então, assim, nós sabemos que essa coleção, o Francisco Ramos Paes, a professora Tânia Bessoni fez um trabalho maravilhoso, ela estuda essa biblioteca. Ele foi um bibliófilo, né? Então nós sabemos que a coleção dele foi adquirida pela Biblioteca Nacional em 3 etapas, por doação, né? Em 1897, depois em 1920 por Arnaldo Giller e em 48 por compra, né, de uma coleção de autógrafos. Quando eu encontrei esse exemplar com carimbo da Biblioteca do Francisco Ramos Paes, comecei a me perguntar como seria possível isso. Então, eu me dirigi à Biblioteca Nacional, cheguei a consultar o catálogo que eles têm da biblioteca, né, do Francisco Ramos Paes. Cheguei na seção de obras raras, contei com a ajuda e a colaboração, né, das minhas colegas de lá. E nós não vimos que as obras que estavam arroladas no catálogo, todas estavam lá. Então, assim, é um mistério ainda para nós, ainda não conseguimos identificar como que ela veio à coleção, como que chegou até as mãos do professor, né, esse exemplar, que, né, pela em tese deveria estar com essa coleção aqui na Biblioteca Nacional. Então, não sei, por não ter nenhuma identificação, a não ser esse carimbo, e todos os exemplares da Biblioteca Nacional, eles estão... na biblioteca, porque eu tive o cuidado de verificar o catálogo e de checar, né, se eles estavam lá. E contei com a colaboração das colegas de lá. Então, assim, isso é um mistério que tem que me ajudar a descobrir, eu estou aceitando, né, a colaboração. Então, assim, eu fiz uma apresentação bem breve, porque é um estudo muito preliminar, ele vai ser aprofundado na minha tese, né, e eu agradeço a oportunidade de mostrar para vocês, e quem souber de fontes e puder ajudar na colaboração, aproveito aqui para divulgar uma fonte maravilhosa que essa semana passada, que era a Caçadora de Ex Libris, que a Mary do Museu Nacional de Belas Artes, né, desenvolveu, que está sendo maravilhoso, que está nos ajudando bastante. Então, assim, agradeço, então faço a sugestão de que, se vocês não conhecem ainda o site, que façam uma visita, que vale muito a pena, que está muito bom, assim, muito interessante da gente, né, visitar. E agradeço a oportunidade e me coloco à disposição de todos para as perguntas, para comentar o que vocês desejarem. Muito obrigada. Rosângela, muito obrigado por sua fala. Ambas as palestras foram muito elogiadas, né, no decorrer das falas, e eu tenho algumas perguntas, nós separamos algumas perguntas aqui. Queria começar pela Ana.
Temos uma pergunta da Rafaela Silva. Ela diz o seguinte: quais os critérios que foram adotados para a seleção das obras? A pergunta para a Ana Roberta. Ok, Rafaela. Um dos maiores critérios foi tempo de pesquisa. Então, como a gente tinha um tempo de pesquisa diminuto, né, para o mestrado, nós fomos forçados a escolher apenas 30 obras. Mas como que escolhemos essas 30 obras? Pelos materiais constituintes, pelo arranjo estético, pelas características inovadoras das encadernações, né? As encadernações, elas vinham todas em uma conformação a partir do século XVII, aí quando você entra no século XIX, você começa a ver variações, começa a ver, ao invés de só encadernações plenas em couro ou em pergaminho, você começa a ver meia encadernação com capa, com papel marmorizado ou com papel impresso. Então, quando a gente encontrou um exemplar que já mudava uma configuração, ele era um exemplar interessante, era um tipo interessante para compor o catálogo. Outro critério foram as encadernações que tinham aspecto, né, que pareciam originais, eram compatíveis com a época de produção daquele livro, né? Um dos exemplos é a encadernação que eu trouxe, quer dizer, eu não mostrei a encadernação, eu só mostrei a página de rosto, mas daquele livro que tem vários elementos, é de 1686, então é um livro que tem uma encadernação que é compatível com o que se fazia na época em que ele foi impresso. Então, tem chance de ser uma encadernação original, né? Então, foram esses os critérios que nós utilizamos. Espero ter respondido. Bom, Tiago, está sem som você, Tiago. Ok. Algumas curiosidades, né? Seu trabalho é muito rico, não só para estudantes de biblioteconomia, mas acredito como uma outra gama de estudantes de outras áreas de conhecimento. E eu queria que você falasse um pouco sobre esse processo descritivo das encadernações e essa relação descrição e demanda. Como é a aferição disso? Como vocês percebem a procura por esse tipo de informações que são tão relevantes, né? E que, sem dúvida nenhuma, o seu trabalho vem a pavimentar uma lacuna, talvez, nesse sentido. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre a sua percepção a respeito do outro lado, do lado pesquisador, que necessita constantemente desse tipo de acervo. Ok. Eu percebi que existe sim uma lacuna. Para quem é pesquisador, pesquisador ele sai atrás das informações, né? Ele espera achar, né? Mas eu acho que a lacuna maior é, de repente, para o próprio profissional da biblioteca, né? Que muitas vezes ele não se dá conta de algumas diferenças e de quanto que uma encadernação pode agregar de informação, né, de camadas de informação, e tem a sua importância. Eu já estudo encadernações já tem um certo tempo, eu fui bolsista na casa de Rui Barbosa, estudando as encadernações do Rui Barbosa, e tanto lá quanto na casa de Oswaldo Cruz, eu percebi também que as encadernações, às vezes, elas têm elas são pouco percebidas, ou percebidas como algo facilmente substituível. E isso não acontece só nesses locais, acontece em outros locais também, né? Às vezes quando você... Bom, nós na Casa de Oswaldo Cruz pedimos alguns projetos de encadernação e a gente recebe algumas pessoas que vão fazer parte de uma licitação, enfim, no órgão público é assim que funciona, né? E às vezes você vê que a proposta da própria pessoa, né, da empresa, já é essa: não, nós vamos reencadernar tudo, vai ficar tudo lindo, vai ficar tudo maravilhoso, mas não é por aí, né?
espera, né, a gente tem que olhar, é que tudo aquilo, todas aquelas encadernações, mesmo as que estão em condições mais críticas, elas têm algo que deve ser olhado com calma e pensado antes de se agir, né? Então, a minha proposta dentro da minha dissertação era justamente fazer uma reflexão sobre até que ponto a decisão, as decisões de conservação recaem só sobre um determinado grupo, somente sobre o grupo que tem a guarda, porque são decisões que precisam olhar para várias outras áreas, né? Eu fiz muita pesquisa histórica dentro da minha dissertação, coisas que a gente deveria fazer normalmente dentro de um processo, né, de restauração. Poxa, peraí, vamos olhar esse objeto, vamos procurar informação sobre ele, vamos saber de onde ele veio, por que que ele está assim, o que que a gente pode fazer para que ele continue com uma conformação ou com a sua aura, né, a seu ar de autenticidade, sem que a gente possa interferir muito, né? O papel do conservador é muito complicado, mas ele precisa de muito diálogo também. E nas outras áreas, né? O bibliotecário também precisa dialogar com outras áreas também para se oxigenar e entender o seu próprio acervo, às vezes. Eu acho que a lacuna foi essa aí, assim. Uma outra dúvida e curiosidade, como você percebeu as práticas de propaganda do mercado livreiro? Isso ficou muito bem ressaltado no seu trabalho, mas talvez você pudesse contar um pouco mais sobre isso. Eu, por exemplo, observei em uma das suas imagens que nas seixas da obra havia inscrição de uma livraria. Como foi esse processo de revisitar esse espaço de propaganda naquela época do século XX, até mesmo anterior, século XIX, como você enxergou essa caminhada aí na história das livrarias, né? Eu até peço desculpas, porque o meu plano era eu mesma passar a minha apresentação e ir sinalizando essas coisas. Então, quando eu lembrava que eu tinha uma coisa para sinalizar, não sou eu que estou passando, então não adianta. Mas, realmente, algumas livrarias, elas faziam a sua marca em douração, né? Quando eu estudei na Casa de Rui Barbosa, várias livrarias tinham esse procedimento, e é muito interessante de você ver, né, as diferenças. É interessante também de observar como que eles faziam, né, as suas propagandas, e era um meio, né? Esse era um meio. O outro meio de se fazer propaganda também, e que funcionava muito, eram os almanacs, né? O Almanac Lemaire, por exemplo, existiam várias publicidades, né, de encadernadores, e uma das coisas que eles mais gostavam de salientar é que eles eram encadernadores de Dom Pedro II, ou que eles tinham recebido tais medalhas nas exposições internacionais. Então, eram sempre maneiras de se chamar público, né? Agora, a encadernação era muito complicada no século XIX, porque os materiais que nós tínhamos nacionais, eles tinham uma qualidade que não era a qualidade europeia, por exemplo. Por isso, muita gente mandava fazer fora. E por isso, muitas livrarias colocavam, encarregamos-nos de encomendas para o exterior. Para você mandar seu livro para encadernar em algum lugar fora, ou na França, ou na Inglaterra, ou seja. Então, é interessante de observar isso. Agora, não fiz, assim, um estudo muito sociológico sobre isso, não. Me ative mais a questão estética, a questão dos tipos, né? E também de algumas. Mas eu gostaria ainda de fazer um estudo mais linha do tempo, né? Onde cada coisa começou a ser sinalizada, onde começou a aparecer o telefone, onde começou, sabe?
essas coisas que eu acho que são interessantes e que eu ainda não tive um tempo para me dedicar, né? Tanto isso nas etiquetas de livraria, quanto nas etiquetas de encadernadores, né? Que também são muito interessantes, são difíceis de encontrar, etiqueta de encadernador. Às vezes você encontra até encadernações com a douração do encadernador na parte posterior, né? Lado de fora mesmo, mas é muito raro. Muito obrigado, Ana. A gente vai continuar agora fazendo algumas perguntas e apontamentos sobre a fala da Rosângela. E nós começamos, inclusive, com uma pergunta da Mari Komatsu. Ela pergunta sobre o Ex Libris do Celso Cunha. Você pode falar um pouco sobre isso, Rosângela? Havia esse Ex Libris? O que você percebeu sobre isso? Nós não temos um Ex Libris na coleção do Celso Cunha. As mapeamento que nós estamos fazendo até o momento, a gente não identificou na coleção. E a ideia é, ao final desse trabalho, desse inventário, fazer um catálogo mesmo para disponibilizar como consulta, tanto dos Ex Libris da coleção, quanto, né, das dedicatórias, fazer um banco onde essas informações estejam disponibilizadas para consulta pública. Então, nós estamos com esse projeto em colaboração com o laboratório, né, da área da filologia, e vamos ver se conseguimos concluir, né, após a pandemia, que agora a gente não consegue nem ter acesso à coleção, mas o Celso Cunha não tem um Ex Libris próprio, não tem. Até assim, algumas encadernações, elas têm uma assinatura na lombada, mas não tem um Ex Libris. Nós temos uma coleção na Faculdade de Letras da UFRJ, que é a coleção do professor Afran Coutinho, e eles têm um Ex Libris, eles fizeram um Ex Libris, né, lá. Nós temos, mas na Celso Cunha, não. Esse acervo da Biblioteca José de Alencar, da Faculdade de Letras, ele é muito formado por coleções particulares de professores, né, da casa. Então, nós temos, foi a biblioteca particular da professora Bela Joseph, para lá, do professor Afrânio Coutinho, né, do professor Celso Cunha. Então, temos vários, Serafim da Silva Neto, né, do professor Thierry, do Eduardo Portela. Então, assim, muitas coisas nós temos que integram essas coleções especiais, né, dessa biblioteca, que é uma das maiores bibliotecas de letras da América Latina, a nossa, em número quantitativo de acervo. Nós tivemos uma, enquanto você apresentava o seu trabalho, nós tivemos uma exclamação, não foi uma pergunta, foi uma exclamação muito interessante, que dizia assim: essa biblioteca parece um museu. Isso. Pois é, eu vou comentar o seguinte: você sabe, a biblioteca na qual eu trabalho possui uma coleção especial que se assemelha a essa com a qual você trabalha também. E eu fiquei um pouco curioso no que diz respeito ao processo de divulgação na própria mídia, na mídia institucional, em redes sociais, porque um trabalho de divulgação e promoção entre os pares você faz de forma belíssima. Queria saber um pouco mais sobre isso, se existe um processo para que essa preciosidade ela esteja presente em outros meios de comunicação também, que não apenas o acadêmico. Isso a gente parece que vai caminhando bem, né, com o que você tem feito até o momento. Mas queria que você avaliasse essa... Eu sempre noto e vejo essa necessidade de que os nossos acervos sejam divulgados em outros espaços. E como anda isso na sua instituição, na sua coleção? Você poderia falar um pouco a respeito? Então, essa questão, só antes de responder a sua pergunta, deixa eu comentar essa questão da musealização dos acervos, né? Essa coleção, vamos dizer que essa reprodução, porque nós temos uma outra coleção que também é musealizada, que é a coleção professor Afrânio. Então, assim, é um momento da história da UFRJ onde essas coleções, elas foram assumindo essas características, muitas vezes por
condições até para a própria aquisição delas. Como eu disse na minha fala, essa coleção, quando ela foi comprada e houve uma disputa por ela, a Unicamp queria comprar essa coleção, né, a Universidade Berkeley, e na época o professor Nelson Maculan, que era o reitor da UFRJ, né, cobriu a proposta da Universidade Berkeley e comprou a coleção, né? Mas junto com essa compra, veio também as condições para reprodução, né, do escritório da Biblioteca Particular do Professor na Biblioteca da Faculdade de Letras. E isso aconteceu também com outros acervos, o professor Afrânio Coutinho, né, e outras, o professor também Carlos Chagas, nós tínhamos também uma reprodução que depois isso foi modificado, mas tinha também essa mesma característica. Então, dentro da UFRJ, existia essa... Houve um momento da formação das coleções em que isso acontecia, né, em que era comum essa reprodução. Né? Porque isso era dado como orientação, requer um pouco mais de estudo para que nós, né, possamos descobrir. Mas uma questão, eu posso dizer... é que a necessidade de um acervo como esse, que tem essas características de um acervo diversificado, né? Que ele não é só bibliográfico, ele é arquivístico e ele é museológico. Então, só o bibliotecário, ele não dá, ele precisa formar uma comissão, né, interdisciplinar com museólogo, com arquivista, com conservadores, para que esse trabalho ele seja pensado coletivamente, e as ações também, porque eu acho que quando se trabalha integrado, consegue-se pensar melhor o gerenciamento dessa coleção na perspectiva de mantê-la, né, nas condições adequadas por mais tempo e também para a pesquisa, né, para que ela possa estar, né, disponível, né, de uma forma, né, adequada para consulta pública, que eu acho que é isso que faz o sentido de nós trabalhar nessas coleções, identificarmos todas essas marcas para dar possibilidade de pesquisa, de desmembramento de pesquisa. Então, acho que esse, inclusive, no início desse trabalho, da pesquisa da dissertação, a Ana Roberta chegou a visitar a coleção, ela ajudou bastante, até agradeço aqui publicamente a colaboração que ela deu, inclusive nessa questão das encadernações, até assumimos o compromisso futuro de fazermos um trabalho depois juntas, né, com as encadernações lá da Celso Cunha, mas isso ainda não foi adiante. Mas é essa necessidade de se pensar esse gerenciamento com o trabalho interdisciplinar. Então, isso é muito importante. E também se pensar que quando assumimos um compromisso de gerir uma coleção, né, nessas condições, também temos que pensar na perspectiva a longo prazo, se podemos arcar com esse compromisso a longo prazo, porque as instituições públicas, elas têm a questão orçamentária, que é um limitador, e que é uma questão que a gente se depara a todo instante. Então, são questões que a gente tem que ponderar. Agora, voltando para essa questão que você pontuou da divulgação fora da universidade. A gente espera, com essas pesquisas, com esses produtos, porque assim, a coleção ficou muito tempo fechada, essa coleção, ela sofreu muito com infestação de cupim, ela perdeu muito da sua coleção, por causa disso, por causa das condições inadequadas do espaço de guarda. Então, teve infestação de cupim, teve broca, já teve muitos problemas, nós tivemos uma baixa, passou muito tempo fechada. Então, isso tudo contribuiu um pouco para a invisibilidade, vamos dizer assim, que a invisibilidade do que lá está para ser consultado. Mas, quando nós retomamos, como nos propusemos a fazer um inventário exaustivo, na perspectiva de identificar, inclusive, essas marcas, foi justamente para que essa pesquisa pudesse se desdobrar em produtos que viessem a dar essa possibilidade de divulgação da coleção fora da universidade. Porque nem sempre nós podemos contar com essa assessoria dentro da nossa própria instituição. E aí, nesse caso, quando a gente tem a pesquisa, quando a gente tem um mapeamento, quando a gente conhece muito bem a coleção que está sobre a nossa responsabilidade, se tem a possibilidade de se produzir produtos que venham a divulgá-la fora daquele espaço institucional. Eu acho que tudo isso que tem sido feito é nessa perspectiva, é de que ao final disso, os produtos que estão sendo desdobrados possam vir a divulgá-la fora desse espaço.
Mas, no momento, essa divulgação, ela tem acontecido de uma maneira não adequada, por causa dessas questões todas que são limitadoras que eu pontuei para você. Ok. Chegou uma pergunta do Vladimir Luciano. Ele pergunta sobre o acesso aos pesquisadores do acervo de coleção, da coleção Celso Cunha e também das outras coleções especiais. Como é feito esse acesso? Você poderia falar um pouco, Sim. digamos assim, num panorama geral e agora, especificamente nesse período de pandemia? Então, agora nós não estamos trabalhando presencialmente, o trabalho está sendo remoto. Então, nós temos trabalhado de casa nos acervos. Então, temos feito o que é possível fazer na base de dados das nossas próprias casas, né? Nós temos uma orientação da reitora de que o trabalho só retornará quando se tiver uma vacina, que é o mais prudente nesse momento, né? Antes disso, os acessos, as coleções especial, o Museu de Língua e Literatura, a coleção Celso Cunha, elas são agendadas. Você manda o e-mail e aí faz a sua demanda, aí nós recebemos e agendamos um dia e um horário, que aí nós ficaremos à espera do pesquisador para que ele possa consultar a publicação que ele deseja. E devido a essas perdas que nós tivemos na coleção, fruto dessas infestações que a coleção sofreu, nós perdemos algumas obras. Então, às vezes, temos demanda que não podemos atender, porque aquelas obras elas foram perdidas em decorrência dessas questões. Então, mas o agendamento, o atendimento, ele é agendado com dia e horário, marcado com o bibliotecário atento ali para dar o suporte, né, e disponibilizar a informação. Mas a gente até tem a proposta de digitalizar algumas coisas para facilitar também esse acesso, mas isso ainda está em discussão, porque considerando a fragilidade das publicações, nem tudo será possível da gente fazer esse trabalho. Obrigado. Respondi a pergunta? Sim. Eu gostaria de destacar a importância da contribuição dos dois trabalhos, das duas pesquisas, e perguntar se vocês gostariam, ambas as palestrantes, de complementar algum ponto, desenvolver melhor, talvez, alguma questão que, por questão de tempo também, não tenha sido tão bem abordada. Seria um bom momento para, de repente, vocês pensarem em desenvolver mais alguma questão. Tiago, eu gostaria de fazer só uma observação. Porque no desenvolvimento dessa pesquisa, se teve muita dificuldade para reconstituir o que acontece, que eu acho que é uma realidade das instituições. Tivemos muita dificuldade em fazer reconstituição da história da institucionalização da coleção na universidade. Por quê? Nós conseguimos ter o perfil dessa coleção muito bem, enquanto era uma biblioteca particular, e aí quando ela vai para a instituição que assume um outro papel, nem todas as pessoas que no ciclo, né, do desenvolvimento desse trabalho, né, de implantação dessa coleção, tiveram a preocupação de documentar esse processo. Então, assim, eu gostaria, como a gente tem muitos bibliotecários, eu gostaria de chamar a atenção para que ficássemos muito atentos a isso e da importância que se tem de documentar, quando se recebe uma coleção, a trajetória dessa coleção na instituição. Porque essa coleção, ela vai permanecer para além de nós. Então, quem virá depois de nós, ela precisa saber essa história para que ela possa dar continuidade a esse trabalho. Então, foi muito difícil fazer a reconstituição dessa história de institucionalização da coleção Celso Cunha, porque não houve documentado algumas etapas que eram essenciais desse trabalho. Então, assim, eu acho que como nós nos deparamos com isso frequentemente, porque principalmente as bibliotecas universitárias, que a maioria de seus acervos são formados por doações, né, de particulares ou de professores das instituições, então que tenham esse cuidado sempre de documentar esse processo de recebimento, de como que se deu o desenvolvimento, até a disponibilidade desse acervo para consulta pública, porque isso é extremamente importante para o nosso trabalho, para que a gente tenha registrado essa história, para que a gente conheça o acervo e essa história ela não fique perdida, porque se não se documenta, se não se registra,
ela fica perdida. Então, nós não conseguimos fazer essa reconstituição dessa trajetória, da institucionalização dessas coleções. Então, assim, isso é muito importante. Então, só gostaria de que quem está nessa função de gestor, que tem essa atribuição e que recebe essas coleções, que tenham esse cuidado, porque essas informações, elas são extremamente importantes, porque sem ela é impossível você reconstituir, você conhecer o acervo que você está recebendo, o que você está responsável. Isso é muito importante para a memória, né, de formação dos acervos, das coleções da biblioteca, seja ela universitária, especializada. Eu acho que nós precisamos dessas informações para que essa história não fique perdida e possa ser recuperada. Excelente análise, Rosângela. Vi aqui as pessoas concordando com o que você dizia. Uhum. Realmente, registrar a história e o percurso dessas coleções para o curador e gestor é algo fundamental, e não apenas para o curador e gestor, mas para toda a geração de bibliotecários posteriores, né? Ana Roberta, gostaria de acrescentar algo? Eu vou pegar a carona aqui no que a Rosângela colocou, que realmente é muito importante, e também é muito importante registrar, né, documentar os processos de restauração, principalmente quando eles são assim, contratados, né, por serviços externos, né? Documentar muito bem quais são os livros, em que estado de conservação eles estavam antes de ir para esse serviço, fotografar. É tão simples fotografar. Hoje em dia é mais simples ainda, né? Que você com um celular consegue fazer um registro muito rápido, mas minimamente fotografar, né, capa, fotografar lombada, cabeceados, cortes, para você ter um registro. E as marcas, né, de proveniência que tem no livro. Porque isso também ajuda a uma identificação futura. Por exemplo, o carimbo é sempre uma questão candente em todas as exposições que a gente fala de marcas, sobre marcas de proveniência, mas carimbo ajuda muito quando você tem um apagamento do carimbo em uma obra que foi furtada e tal. O carimbo, ele deixa registro, ele deixa marca. Então, é interessante você registrar onde está, em que página está, em que lugar está, se for possível ter esse nível de detalhamento, né? Que é um nível de detalhamento que os museólogos estão muito acostumados, né? Tem assinatura no canto esquerdo, inferior e tal, tal, tal. Então, é interessante ter esses registros também, da coleção. Se forem contratados serviços de conservação, não jogue as capas anteriores fora. Faça um pequeno arquivo daquilo, porque pode ser interessante também em processos de estudos de restauração futuros, e até mesmo nos estudos de marcas, né? E também, só salientar aqui, o meu estudo, assim, o trabalho que eu apresentei aqui, ele não é exatamente sobre marcas, então muitas questões podem ter ficado meio soltas, né? Minha exposição pode ter sido um pouco conturbada, mas esses estudos dessas marcas, dessa coleção, acho que tem que estar no horizonte também dos outros profissionais de biblioteca, né, da minha biblioteca ou de qualquer outra biblioteca que queiram se aprofundar, né, porque também trazem pistas muito interessantes sobre a vivência, né, daquele objeto, durante a sua trajetória e até chegar na sua biblioteca. É isso. Vocês teriam uma pergunta para fazer a respeito da outra pesquisa para outra palestrante? Eu tenho uma pergunta para a Rosângela. Rosângela, você estava falando que você até agora não encontrou nenhum ex-libris do Celso Cunha, né? Eu sei que você andou pesquisando lá na Academia Brasileira de Letras, mas eu não sei se você teve acesso, lá tem alguma, com a quantidade de livros dele, tem livros dele na academia. Eu queria que você falasse um pouco se você encontrou, o que que você encontrou por lá quando você pesquisou, se você se deteve mais em documentos,
porque é interessante, assim, na nossa coleção também, o Carlos Chagas Filho, ele era quase um bibliófilo, ele adorava livros, mas também não marcava o livro de maneira nenhuma, nem assinava, não tinha ex-libris, não tinha nada disso. Então, isso é um pouco frustrante, né, quando a gente estuda uma coleção, assim. Queria que você desse um testemunho. Então, eu fui à Academia Brasileira de Letras, mas para consultar o acervo, inclusive até aproveito e agradeço publicamente a Renata, que foi um amor, me ajudou pra caramba na pesquisa documental, mas eu fui para pesquisar o Celso Cunha, porque eu precisava entender quem era o Celso Cunha para poder estudar a biblioteca dele. Então, eu fui para ver também como que a Academia Brasileira de Letras via o Celso Cunha e via a biblioteca do Celso Cunha. E a pesquisa documental foi maravilhosa porque eu pude ver que eles endossavam a importância de se manter a coleção unificada, que ela não fosse desmembrada, que ela tivesse essa estrutura, essa apresentação que ela tem agora, e que fosse respeitada a sua ordem originária de ordenação, por causa da importância que essa coleção na área de letras, na área da filologia e da linguística, é uma das mais importantes que nós temos no Brasil. Eu acho que nós temos a maior coleção de galego do Brasil. Então, assim, que tenho certeza que quando estiver disponível para consulta, virá muitos desdobramentos de pesquisa em cima dessa coleção. Então, eu fui para entender o personagem, para saber quem ele era, como ele tinha atuado, como que a academia o via, como que a academia via a biblioteca dele. Então, eu precisava ter esse entendimento dos pares sobre ele e quem ele era. Então, eu fui para fazer essa pesquisa documental, porque a biblioteca dele toda foi para a UFRJ, foi comprada. Algumas coisas, depois que o professor Celso Cunha, quando o professor Celso Cunha faleceu, 10 anos depois, foi feita uma exposição na Biblioteca Nacional, aonde foi, inclusive, feita uma doação, né, de alguns manuscritos para a Biblioteca Nacional, que isso levou, inclusive, a sala de manuscrito receber o nome do professor Celso Cunha. O nome da sala de manuscrito da BN é Sala, né, é Celso Cunha. Então, lá tem algumas coisas que foram doadas, né, por familiares. Mas o acervo bibliográfico e museológico e arquivístico está basicamente, digo, acervo relacionado à trajetória acadêmica do professor, porque nas fotos que nós temos, nos documentos que nós temos, só temos documentos relacionados à trajetória dele, acadêmica, da vida pessoal, familiar, nós só temos umas duas fotos do seu casamento e de uma comemoração de aniversário, mas muito poucas, porque estavam pessoas da instituição, da UFRJ, presentes. Então, mesmo o acervo arquivístico, ele tem a característica de só reproduzir documentações da trajetória acadêmica dele e da passagem dele para as instituições. São documentos de funcionários, de pessoas, né, para que ele, né, ele foi, esqueci de falar, ele teve uma atuação no Pedro II, e foi muito importante, porque ele foi diretor do Pedro II 10 anos, então, assim, ele assumiu também a cátedra, né, do Pedro II por muito tempo, no lugar do Antenor Nascente, que eram as cátedras mais importantes de língua portuguesa, foram assumidas por ele, tanto no Pedro II, quanto na UFRJ, né. E ele dizia que isso era o motivo de maior orgulho dele, de todas as coisas que ele tinha recebido, essas eram as coisas que ele mais gostava de ser lembrado, para ser chamado de professor e de ser lembrado, e ele, para ele isso foi o mais importante acontecimento, ter assumido essas duas cátedras de língua portuguesa, que eram as mais importantes da área. Então, assim, Aninha, a minha pesquisa lá foi mais focada para entender o personagem, quem era ela, quem ele era e como ele era visto por seus pares. Mas não por... E foi muito bom, porque eu descobri muitas coisas interessantes com a ajuda da Renata lá. E eles, assim, tem uma entrevista com ele, que inclusive essa entrevista é feita com todos os acadêmicos, quando eles assumem, e foi muito interessante, porque aí foi ouvi-lo falando ele da sua própria biblioteca. Então é muito interessante a gente ver e entender a concepção, o que era para o Celso Cunha essa biblioteca.
que era como eu coloquei para você, era uma biblioteca que ele mesmo definia nas palavras dele de funcional, porque versava sobre temáticas do interesse dele, que ele teve que formar, porque na época em que a gente às vezes esquece que para produzir pesquisa, hoje a gente tem tanta facilidade que a gente pensa que essa facilidade foi desde sempre, mas não foi. E a gente vê que essa característica da formação desses acervos esteve na vida de muitos pesquisadores, do que você apresentou, né, do Oswaldo Cruz, do Celso Cunha, porque eles tiveram que formar os seus próprios acervos para poder conseguir fazer as pesquisas do seu interesse. Então, isso era uma característica de uma época. E às vezes a gente esquece, porque hoje nós temos muita facilidade, o portal de periódicos da CAPES facilitou muito a nossa vida, mas o professor Celso Cunha tem uma coleção de periódicos fantásticas, assim, que não existe nem na CAPES, porque elas, os primeiros números dos periódicos ali originários, uma formação de uma área da filologia e da linguística que são essenciais. Então, assim, era assim que eles construíam a pesquisa, formando seus próprios acervos, formando suas próprias bibliotecas, por isso que quando elas chegam às instituições, elas são extremamente relevantes, porque elas vêm com essa qualidade, né, de ter essa característica, né, de ter acervo, que fazem parte de uma coleção de lastro, de uma formação de várias áreas, né, científicas, que são extremamente importantes. Então, foi isso, Aninha. Foi lá para descobrir quem era o Celso Cunha, como que ele era visto, né? Quem era esse personagem, como que eles viam a biblioteca dele. Foi muito bom. Foi isso, agradeço a Renata pela colaboração, foi extremamente importante. Descobri até depois, através dela, mais uma informação, que o professor Celso Cunha também passou pelo arquivo de lá. Olha só que coisa, ele era um homem muito versátil. Muito versátil, né? Bacana, Rosângela, obrigada. Nada. Bom, iremos encerrar então, né, as atividades de hoje, agradecendo a Ana Roberta Tartaglia, a Rosângela Coutinho, pelas excelentes palestras, a todos que estiveram presentes conosco na transmissão até agora e a todos que colaboraram para que essa transmissão fosse possível, né? Então, deixo meu abraço, meu agradecimento e nos vemos em breve. Obrigado a todos. Obrigada, boa noite. Muito obrigada a todos. Boa noite.